Pessoal, agora lê a parte 3 e estoura o botão de like, ativa o sininho, se inscreve todo mundo. Roda a vinheta. Levanta. Levanta? Vai rodar a vinheta então? Roda a vinheta. Dança. Dança, Bill. É a vinheta? Fica só. Aê! Bim! Ai, para! Gente, é mentira. Isso aqui não foi uma vinheta. A gente não faz muita vinheta. A gente vai treinar pra fazer vinheta. Juro que na próxima vez eu esforço, tá? Beleza? Você não gostou? Então, deixa aí estar o botão de like, como a menininha falou. E na próxima vez a gente põe uma vinheta de verdade. Então, gente, eu vou começar. Você já mostrou o caderninho rosa, que é esse daqui, né, pessoal? E agora é esse. Vou mostrar as folhas. É um caderno quadriculado normal, gente, com... O que que preenche? Depois eu preencho pra você, tá bom? Gente, o quê? Isso aqui, ó. Tá. E olha, gente, tem que pintar. Olha, a Vitória tá mandando mensagem aqui, então Yasmin, mostra louca! Olha, ela mostrou esse papel, né? Aí mostra outro caderno. Eu não mostrei papel nenhum. É, a gente não vai mostrar papel, porque todo mundo já sabe como é que é, ó. Ainda lá, a Vitória tá mandando mensagem, ela é muito importante, né? Ah, meu Deus, tá bom, gente, tchau.